cara. Ele é tipo da hora, é tipo. Tá? Thank you.
pergi. Thank you.
Thank you.
Epa, porra! Tô fazendo uma merda, meu. Não marca! Por acaso, onde é? Aquela merda ali, um gajo que não tem nada, onde é? Um gajo nota aquela merda, deve ser. Thank you.
più on... No, thank you.
Olha a banana. Tá. É porra, José, porra, pá! Mas eles não podem ficar a trazer as chaves rodas, caralho. Estás fodido, não vale a pena. Mas vale a gente ir assim, faz 20 km. Sabes o número do carro? Não. Não temos rede. Sem rede. Não. Sim, sim, pô. Pois, eu acho que é melhor. É? Eu acho que é melhor. Vamos até às assistências, já não falta tudo. Vamos assim, porque não tens cá a chave. Epá. Entendo com os gajos. Agora fica a minha. Por isso, não me faltam os juízes de mim.
está atrás da tua vaca nem nada, João? Não. Hã? Não. Eu disse para trazer a maquita. Foda-se, os gajos deram para ficar lá na assistência que a Deus não prestava. Disse o mecânico. Liga aí. E eu perguntei-lhe... Então responda que... para ti que é para a gente dar para eles. Queres que eu leve... Manda para cima da frente, sem tempo. Não. Isso é personalizado. É personalizado. E eu perguntei-lhe, está aí a chave roda, está tudo no carro. Vai lá, filho. Não vai esperar nada. É? Não vai esperar.
caralho, porra! Vocês não podem mesmo puxar uma chave de rodas, não, é impossível. Não, olha. Não, é que não se está no carro. É que só tem que ir até a assistência de pneu furado. Quantos quilómetros faz assistência? Eu não sou desclassificado mesmo estar a chave de rodas, não. Pai, aqui isto é uma estupidez, está a ser. E a sua chave é 22? Não tem chave de rodas. Então não dá. Ah, não dá, não é estrada. Eu vou andar. Não é estrada. Vai tentando falar aí com o gajo.
Mas aqui já há rede, oh João. Sabes o número de cor? É? Sabes o número de cor? Anda cá, cá, pô. Não me deixes o microfone e está tudo a falar. Não me deixes o microfone e depois. Ah, não consigo, esquece. É encaixado, não dá. É? Não dá. É muito claro. Isto não vai dar certo. Não dá. Isto não chega lá, Zé. Olha, pá, diga-me esta merda, isto não partiu. Acho que esta mulher. Agora não posso ligar, foda-se. Opa, não é para ti, esquece. Agora não posso falar, que a gente teve um acidente. Vá, já temos um furo, vá, tchau. Foda-se, cara. E agora sei lá como é que esta merda se liga. Não é para ligar. Qual é que é o meu telefone? Diz lá. Não, é o da casa. 9-1, 7. 9-1? 9-1, 7. 9-1? 7, 8, 4, 8. 8, 4. 8, 4. 9-1-7. Eles deram, estava aqui dentro do carro, cara, foda-se. Eu perguntei, a chave roda está no carro, está, está a 11 kg, eu não tenho muita pressão do carro, tinha. 11 kg está bem, não precisa fazer muita força. Não tem explicação possível. Não há explicação possível. Não há, foda-se, não há. Não há explicação possível para isto, não há. Foda-se, não há. Este 8 nem para sequer. Aí não arranja as voltas, vou tirar o carro outra vez. Eu não sei que a gente tinha fora. Eu estava a chegar um quilômetro. Pá, foda-se, não tem cabimento, cara. Estava a ser caralho do poço outra vez, eu sou tão maior, eu tenho um monte de estava aqui a carro. Eu tenho que ver tudo. Estava cá dentro do carro, estava cá dentro. Então, tu o carro já viste este sítio. Estou a chave de rodas e tu não tens. Eu que abri a mala, não vejo cá chave de rodas nenhuma. Mas está no capão do carro a fundo lá no motor. Não tem que ir nada à frente.
Onde é que está o móvel, por favor? Liga para aí. 8, 4, 8, 100. É para que isto é, quem é que vai atender? É cá. E queres que eu diga o quê? Está a rede? Nuno, oh, se não consigo chave roda, o que é que me adianta por lá ali para estar a tirar outra vez o carro? Oi Carlos, tudo bem? Diz uma coisa, encontraste o Nuno? Encontraste o Nuno já, não? Ela sabe, ela entra com ela. Eu estou passando muito fome, faz favor. Oh, Nuno, onde é que está a chave de rodas do carro? Estou! Onde é que está a chave de rodas? Não pode marcar. Puta-se, já tijás, mas o carro todo por dentro para tirar uma puta de uma chave de rodas lá mesmo. E o rapaz estava aqui uma chave de cruzeiro. Então, pede uma carta, não está cá nada. Basta uma carta, mas não está. Tu já. Não, não está cá nada, não está cá a chave rodas nenhuma do carro, cara. Não quis trazer uma aqui, porque não era preciso. Não era preciso, estava cá a chave correndo, estava com 11 kg e o caralho a 7. Agora não tem cá nada. Nem chave rodas, nem o que é que está. Merda, para porra. Opa, tinha que estar. Acho muito bem que tinha que estar. Não está cá nada. Nem a cinta está, nem vem cinta nenhuma. O carro nem cinta está. E eu disse que era uma cinta no pino do carro. Nem uma cinta está no carro, pá. Esta já não tira até? Opa, não, porque já derreteu tudo. A gente ainda fez 2 km sem problema, estamos aqui no meio de um descampado, minha rede está lá. Estamos a 6 km, o que é que achas? Estamos a 6 km. Não está na porta, não está a cinta, não está nada. Não vê o caralho uma chave rodas, não vê nada. E eu não trouxe a puta da máquina com o gajo. Mas vocês não podem dar assistência aqui à gente, é proibido. A única coisa é a gente tentar fazer mais uns quilómetros, onde é que a gente está? Estamos no meio do trouxe. Epá, estamos em 6 quilómetros, é? Estamos em 6 quilómetros também. Vamos para o meio do piso, vamos. Vamos 6 quilómetros, a única hipótese é vocês irem à beira da estrada ao Gurs e deixarem aqui uma chave de rodas para o chão, que nem a gente pode receber isso, pá. Arranje uma chave de cruzeta aí que a gente vai tentar. A gente vai para lá. Vai, acaba com essa merda, agora. Não, nem andamos, o caralho, pá, porra. Eu, por mim, cagava na estrada. Queres a tua opinião? Caga na chave. Foda-se, como é que eu tenho um teste? Sei lá. Caga na chave. Foda-se, que chama legia o caralho, caralho, foda-se. É sempre merdas mecânicas que falha, caralho. Foda-se. Epá, foda-se. Eu não venho mais assim. Foda-se. Caralho, tenho que ir para a merda da oficina um dia ou dois para arranjar as merdas do carro. Foda-se. Depois eu me fodei os vídeos a mim, foda-se. Estou para isto, pá. Sempre merda de mecânica, foda-se. Olha, foda-se. Sobra sempre para mim, queres ver agora? Tinha que estar tudo, gajo. Eu tinha que estar, mas isto não é assim, alguém tem que verificar essa merda. Opa, mas não tem que ser eu, João, desculpa lá. Vamos lá, vai para o caralho, quem é que te queres tu, porra? Eu só estou a dizer, tem que ser opa, eu. Quem é que te queres tu, pá, porra? Está a ser o meu ponto de vista. O que eu te disse a ti é assim, eu quero, leva a puta de chave máquina. E falavas até... comigo, e falavas comigo, olha, leva ou não leva? Porra, mas como é que estou a pagar? Mas diz-me uma coisa. Olha, porra. Diz-me uma coisa que agora, eu ainda não pedi uma coisa. Só tinhas é que te falar comigo, porra. Olha, se não faz, não desapareças do pé de um gajo, quando um gajo anda à tua procura, nunca te vem lá nenhum. Ah, mal, não foi por isso. Não... Corres os poluentes todos. Não foi por isso? Olha aí, diga essa merda. Ah, quando ele pediu a máquina, se estivesse ao pé, havias a conversa, dizias logo: não, senhor, isso vai comigo que eu quero isso no carro. E mando sou eu, pronto. Estou a responder um fato homem.
normal.